O Bloxroos revelou tudo da atualização, a nova fruta dinossauro e um estilo de luta novo secreto. E até mesmo o modo que dá pra consertar os barcos. Será que vai atualizar amanhã? Então já assiste até o final pra descobrir. Galera, acabou de sair o trailer aqui do Bloxroos. E bom, eu já dei play aqui, velho, porque eu quero ver muito, mano. É a fruta do dinossauro que vai chegar. Caraca, mano, ó, ele já tá com o rabão, velho. Que é isso? Tá, mas o que a gente quer ver mesmo é aqui, velho, tudo certinho. Tá, ele tá lançando um emote e tá falando assim da nova fruta mítica e dragon também. Mano, ele falou alguma coisa tomorrow, eu acho que é a atualização que vai sair amanhã, velho. Não tem como. Vai ser um update de Natal, velho. Ó, ele tá lançando aqui os ataques. Cara, olha o dano dinossauro. Mano, ele lançou tipo um ataque boconhento, velho. Meu Deus, não. Ô, esse update vai ser incrível, porque dá pra gente ver aqui, ó, que é uma fruta mítica. Ele já falou que é mítica, mano. Então, acabou. Pode ser que seja uma atualização realmente de um ano até. E, mano, olha esse tanto de efeito, cara. Dá pra ver que tá tipo destruidor, mano, essa nova fruta. E ainda tem esse efeito, tipo, da Kitsune, né? Com o rabão e tudo mais. E aí é muito style, mano. Olha esse design todo. Oi, esse ataque lembra o F. Mano, vai ter clique igual a Kitsune. Que isso, velho? Tá, a gente tem aqui. O cara fica com uma marca insana, galera. De tipo dinossauro. Mano, olha essa transformação. Parece que ele também vai ter um ataque que puxa, né, ó. Nossa, mano. E umas rajadas de rugido assim. Épico, cara. Ô, esse daqui eu tô animado, tá? O Drip, mano. Tá lembrando também a Mamute, né? Afinal, essas duas frutas, galera, são consideradas no anime como Zoans ancestral. Mas beleza, quando acabar aqui, ele vai mostrar mais bonitinho, mais cara. Essas frutas que tem clique é muito quebrado. E ficou, tipo, todo cabuloso, né, velho? Essa forma, meu Deus, mano. O negócio tá bonito demais. Bom, mas acabou aqui o trailer dele. Vamos ver. Ó o rabão aqui, velho. Tá se mexendo ali. Muito doideira. E ainda tem, tipo, uma armadura. Então vamos ver, ó. 300 de maestria é o máximo. É estilo lá, outra. Cara, que ele tá usando? Pera, galera. Vou ter que falar disso. Desse primeiro item. Olha que bizarro, mano. Ele tá, tipo, usando, sei lá, um estilo de luta diferenciado de anjo, mano. Tá bom. Eu acho que é alguma coisa só de admin, mas beleza. Vamos voltar aqui. Esse é o Z. É aquela bocanhação, né, que eu falei. Lembra muito, tipo, um black leg e tudo mais, né? Um chutão muito doido. Esse ataque, ele é forte, velho. Tipo, o X aí do God 1. Digamos assim, né? Que em vez de fazer um vento, você cria a boca de dinossauro. Mas eu quero ver agora o X, mano. Esse ataque. Olha, velho. O pessoal vai usar muito isso pra combo, galera. Que é tipo o X também da Dark, né? A Dark tem esse ataque. E aí esse ataque vai funcionar, eu acho que mais ou menos quase igual, mano. E aí vai dar pra fazer muito combo. A galera do PVP vai curtir demais. Agora, essa é a terceira habilidade. Hunter's Rage. Opa, não é não, mano. Oi, o range desse X tá gigante, velho. Vai ser a nova Dark, imagina. Já que tem esse, tipo, respirada, né, velho? Que você puxou o cara... Tá, esse C, mano, ele lembra muito o novo estilo de luta, né, velho? Do Sanguinart, é tipo quase igual o ataque, mano. É muito parecido, na moral. Ele deve criar um rosto de dinossauro ali na frente, é que não dá pra gente ver. Mas eu curti esse ataque. Ó, o F também, o F lembra da Mamute, só que ela não segura, parece, né? Ó, vamos ver. Realmente, o F dessa vez ele não segura. É só, tipo, um pulão mesmo no cara e acabou. Isso daqui pra fugir, mano, é OP demais. E tem esse sim de maestria, né? Mas o level dele é 1000, então não dá pra saber o dano total dessa fruta. Apenas aí os ataques, mano. Mas eu quero ver mesmo, é o V, que daqui a pouco vai lançar. Ó, o cliquezão. Cara, o clique tá parecendo muito da Kitsune, velho. Na moral. Então vai ser tipo uma Kitsune agora, V1. Só que eu acho que, sei lá, velho. Parece que tá grudando menos, talvez. Tá, agora ele vai usar a transformação, galera. T-Rex. Mano. Ah, lança um ataque de fogo, mano. Caraca, que irado. Ó, lança os ataques tipo uns meteoros, mano. Da hora. E o cara fica marcado, mano. Que é isso? Deve ser tipo alguma passiva, talvez. Ah, ele fica tipo tomando uns danozinho, eu acho. Realmente, mano, ele toma ainda uns danozinho de corte ainda no final, sabe? Tá, vamos ver aqui a passiva, né? Ele tá falando disso. Aqui, ó, o Z. Ele usou ali o Tile Swipe. E, ó, ele fica, tipo, marcado.
Tá, então parece que aumenta o dano, galera. Se você acertar ele com a marca, vai dar mais dano, sabe? Ó, vamos ver, ó. Deu 1087. Agora vamos lá. Oxi, não dá pra ver, velho. É, eu acho que sei lá, mano. Ó, por enquanto não tem muita diferença. Eu acho que a gente vai perceber isso mais no jogo em si. Mas parece que o cara realmente ele fica com alguma tipo de marca. Bom, antes a gente tava vendo que dá um daninho, né? Então pode ser que seja tipo uma queimação versão de ferida, sabe? O cara fica com uma ferida ao invés de queimar, tá ligado? Estilo aqui de Sony. Tá, mas tem aqui o X. O X eu achei maneiro, velho. Sinceramente, o X eu achei muito top. O dash também dessa fruta, velho. Tá perfeitinho, na moral. Mas eu quero ver ali, ó. É o Vzão. Ah, se bem que... É, na realidade, mano, o V eu acho que é a transformação, mano. Tá, vamos ver o C, velho. Ó, ó, ó. O X eu curti, mano. Não, o X eu achei muito maneiro, que é um ataque de gura, né, velho? Ó, o C, então. O C lembra o ataque da mamute, velho. Que ele pega e morde, mano. E taca pra baixo. Nossa, eu achei da hora. Tá, os ataques estão, mano, perfeito. Ainda tem ali o F, que a gente não viu, né, velho? E também o clique, assim, transformado, a gente não viu também. Vamos ver agora, mano. Já, já. Essa fruta tá muito insana, velho. Olha o tamanho desses ataques. Tá, tipo, qualquer coisa muito gigantesca. Será que vai vir, tipo, um estilo de luta, inclusive, olhando ali o F, que pode ser alguma coisa relacionada, tipo, a de anjo, né, velho? Pode ser que tenha. Mas a gente tá vendo o F, mano. Oh, o F ficou forte, hein? Transformado, ó, ficou muito maior, velho. Tipo, taca uns fogão junto e tudo mais. Que é um tal P, galera. Essa fruta vai ser massa. E ele dá, tipo, um 360 também no ar. Que da hora, velho. Nossa, não. Essa daqui eu também tô hypado, ó. A gente ainda não viu aí o clique, cara. Mas eu acho que o clique deve ficar a mesma coisa, ó. Ele tá lançando agora. Ah, dá um gritão no final, ó. Tipo, Isuna mais, tá ligado? Tem uma animação diferente. Não é só o clique. O clique da Kitsune fica normal. Da hora, galera. O negócio tá irado demais. Foi, acho que, uma das frutas que eu mais gostei. E eu tô aqui vendo pra colocar, tipo, no PVP, mano. Porque eu quero muito pegar agora 30 milhões de bounty. E, mano, olha essa fruta, galera. Como é que tá, velho? Nossa, ficou irado. Não, não. Eu acho que essa daqui ficou perfeito até. Mano, que irado, galera. Eu curti demais. Dá pra ver que o negócio foi caprichado, mano. E tá irado. Sério, capricharam. Ó, ó, galera, aquele lugar lá. Shoryping NPC. Ah, galera, que é isso? Pera. Mano. Deixa eu ver. Ah, ele vai querer material, galera. Repara. Ah, ele repara, galera. O barco, ele, tipo, vai ser um upgrade. Que da hora, mano. Ó, Expert Repair. Tanks que verge, Expert. Aqui, adiciona mais 8 max HP, bot e minigame, mano. Que da hora, galera. Ó, no Stun Repair. Você não é stunado quando você tá reparando o barco. Então, eles vão adicionar alguma coisa, realmente, pra reparar o barco. Só que, tipo, assim, ainda, galera, vai ser um negócio, digamos assim, que dá pra melhorar, velho. Então tá muito irado essa atualização. Mano, que massa, galera. Vai dar ainda pra melhorar o barco, velho. Não, será que já acabou? Mano, ainda vai ter o evento de Natal dos presentes de volta. Que da hora, galera. Ó, Kings, dá pra gente ver aqui. Ele colocou ainda os 4 NPC. Tá caprichado, galera. Lembrando que essa é a parte 1, ó. Se a gente der um zoom aqui na esquerda, tá escrito Winter Update parte 1. Mas beleza, agora, ó, a gente vai olhar aqui os Kens, né? Isso daqui a gente sempre viu no Bloxroots, quando vinha, né? Esses eventos. Então dá pra ver aqui que adicionaram bastante coisa. Stats, né, velho? É as coisas clássicas. E, ó, eu até hoje não tenho, mano, esses itens aqui. Eu, nesse evento eu vou pegar. Tipo, eu acho que eu não tenho, galera, o barco, sabe? Mas eu vou pegar, mano. Esse update não vai dar, não. Eu até aqui, velho. Eu vou vingar, mano, meu barcão. E, ó, aqui dá pra ver. Ó, vai dar pra pegar as frutas, né, mano, físicas. Na última vez também dava pra pegar um item, ó. Nossa, o cara ganhou uma Spirit, velho. Que sorte é essa? Na moral, da última vez que eu fiz isso, tipo, eu não ganhei uma, velho. Tá bom, vamos lá. Foi da hora, velho. Eu curti. Da hora, massa, massa. Deu pra gente ver que esse update vai ser caprichado, galera. Não vai ser só mais um update handle. Eu achei muito da hora. E, mano, um Feliz Natal também, porque hoje já é dia 24 quando saiu esse trailer. Mas é isso, galera. Se inscreve aí, comenta Bloxroots, mano. Que comenta o que você achou dessa atualização, hein? É bem importante eu saber.